Dizem que existem monstros que só aparecem nos cantos esquecidos do mundo, onde a civilização parece hesitar antes de avançar. No interior da Bahia, escondido entre as matas fechadas e trilhas que só os mais antigos conhecem, sussurram sobre uma criatura que ronda as noites mais silenciosas. O Kibungo. Não era apenas uma história de assustar criança, como os mais velhos costumavam jurar. Quem o viu, ou diz que viu, trazia no olhar um brilho de verdade amarga, uma memória que não se apagava. É um bicho grande, com a cabeça desproporcional e um buraco nas costas que engole gente. Contavam. Sua fama era tão antiga quanto os contos cantados em voz baixa, trazidos por aqueles que cruzaram o Atlântico séculos atrás. Mas o Kibungo não era só um monstro qualquer. Ele não só assustava, ele caçava. Mulheres e crianças eram suas presas favoritas, atraídas pelo silêncio traiçoeiro da floresta ou pelo infortúnio de estar no lugar errado, na hora errada. Alguns dizem que o seu buraco nas costas é uma boca que nunca se fecha, sempre faminta, esperando. Os mais céticos riam da história, chamando-as de invenção de gente simples, mas naquela noite eu aprendi que nem tudo pode ser explicado e que alguns monstros realmente existem. Era para ser apenas mais uma ida ao rio, um ritual tão comum que eu já fazia no automático. O som seco das folhas se partindo sob os meus pés me trazia uma certa paz, quase como se aquelas trilhas já conhecessem meu peso, meu passo. O ar da noite tinha um cheiro úmido, carregado de mato e terra fresca. A lua, quase cheia, projetava sombras alongadas das árvores, transformando os galhos em braços que pareciam se estender para mim. Mas naquela noite, algo estava errado. Percebi, primeiro na ausência dos sons que sempre me faziam companhia. O coachar das rãs, os grilos frenéticos, até o canto das corujas. Tudo desaparecera, como se o mundo ao meu redor tivesse prendido a respiração. Era um silêncio tão absoluto que os meus próprios passos soavam altos demais. Como se eu tivesse sendo imprudente. Cada vez que eu parava para ouvir, meu coração parecia bater com mais força, preenchendo aquele vazio. É só paranoia, pensei. Mas no fundo, eu sabia que não era. Foi quando escutei o primeiro som. Fraco, distante, mas inconfundível. Um estalo. Como galho seco se partindo sobre um passo que não era meu. O barulho era lento, arrastado, quase ritmado, como se algo estivesse me seguindo. Senti o arrepio subir pela minha nuca. Tentei me convencer de que era um animal qualquer. Um tamanduá, talvez, um tatu. Mas lá no fundo, algo me dizia que era mais. Continuei andando, agora mais rápido. Meu peito queimava com cada respiração. A trilha que eu conhecia tão bem parecia de repente mais longa, mais tortuosa. As sombras das árvores pareciam se mover junto comigo, fechando-se ao meu redor. E então aquele som voltou. Mais perto, mais alto. Não eram só galhos quebrando, agora era algo pesado arrastando os pés com descuido. Minhas pernas congelaram. Por mais que a minha cabeça gritasse para correr, meu corpo simplesmente não obedecia. Foi então que eu vi. No início, era só uma mancha escura com uma sombra ainda mais densa no meio da escuridão.
Mas à medida que ele se movia, se arrastando para fora das árvores, a luz fraca da lua revelou o suficiente para que o pavor me atingisse como um soco. Era maior do que eu esperava, mais magro, desengonçado, quase como se o corpo não suportasse o peso da cabeça enorme. Os pelos desgrenhados pendiam em tufos, misturados à sujeira que cobria sua pele. Mas o que mais me aterrorizou foi o buraco. Um buraco grotesco e pulsante no meio das costas. Ele abria e fechava de maneira irregular, como a boca de um predador ansioso para engolir a presa. As bordas daquele buraco pareciam vivas, contraindo-se como se mastigassem o ar. Não era apenas um detalhe macabro, era uma ameaça viva, faminta. O Kibongo não se mexeu imediatamente. Ele ficou ali, parado, me observando com olhos que brilhavam na penumbra. Não havia nada de humano naquele olhar. Era o olhar de algo que não pensa, que não sente, que só quer devorar. Eu deveria ter corrido. Talvez ainda houvesse tempo, mas preso naqueles olhos percebi que correr talvez só piorasse as coisas. Por um momento, tudo ao meu redor desapareceu. Não era mais eu na trilha cercado pela floresta. Era apenas aquele olhar vazio e impiedoso me despindo de qualquer vestígio de segurança. O Kibongo não parecia apressado, mas cada movimento seu exalava algo primitivo, calculado. Ele não precisava correr. Ele sabia que eu estava paralisado. Meu corpo inteiro gritava para reagir, mas o medo tinha uma força maior. Era como se minha respiração, meu sangue, até mesmo o ar à minha volta estivesse preso a uma prisão invisível. Eu não queria acreditar, mas as histórias que eu ouvia quando era criança ecoavam na minha mente como um aviso tardio. Não vá para o mato sozinho, o Kibongo vai te pegar. Era sempre uma brincadeira, uma forma de assustar, mas ninguém nunca me avisou o que fazer se ele realmente aparecesse. Ele deu um passo lento. O peso de suas pernas deformadas afundavam as folhas secas como um som abafado, como se a floresta temesse denunciar sua presença. A cada movimento eu podia ouvir o som viscoso vindo do buraco em suas costas, abrindo e fechando como um pulmão doente. A luz da lua refletia por um instante nas bordas daquele vazio faminto, e meu estômago revirou. Então, ele parou novamente, como se quisesse prolongar o momento. Não era só fome. Havia um prazer doentio na forma como ele me encarava. O silêncio da mata parecia amplificar minha vulnerabilidade. Até mesmo o vento, que antes balançava as copas das árvores, parecia ter desaparecido. Foi nesse instante que me lembrei do facão preso à lateral da minha mochila. Meu avô sempre dizia que na mata era mais importante do que qualquer ferramenta. Mas como eu ia alcançar aquilo? Minhas mãos tremiam tanto que eu duvidava que conseguisse segurar qualquer coisa. Mesmo assim, minha mente repetia, desesperada: "Se mexa! Faça alguma coisa!" Minhas pernas finalmente obedeceram, mas não como eu esperava. Deixei cair a mochila no chão com um som alto e o Kibongo reagiu imediatamente. Seu corpo se enrijeceu. A cabeça desproporcional se inclinou para o lado, como se ele estivesse tentando entender o que eu faria a seguir. O buraco em suas costas se abriu de novo, maior, mais grotesco, deixando escapar um cheiro forte e nauseante. Era como carne apodrecida misturada a algo metálico, algo que não pertencia àquele lugar. Eu já não respirava mais. Só observava,
sem saber se correr faria de mim uma presa ou uma ameaça maior. Então ele avançou mais um passo, agora mais perto, e finalmente consegui sentir meu corpo reagir. Minha mão alcançou o cabo do facão com dificuldade, quase arrancando-o do suporte. Minha mente dizia para correr, mas havia algo naqueles olhos que me dizia que fugir era exatamente o que ele queria. A coisa piorava. Era como se ele tivesse estudado cada um dos meus movimentos, saboreando o medo. O tempo parecia dilatar, cada segundo mais pesado do que o anterior. Senti um calafrio descer pela espinha quando percebi que a fome nos olhos dele havia crescido. Não era só mais o buraco em suas costas que parecia pulsar. Todo o corpo dele parecia feito de um apetite insaciável. Eu estava preso em um jogo que eu não sabia como vencer, mas sabia que ali, hesitar, significava perder. Meu avô costumava contar histórias sobre a mata. Falava sobre os lobos-guarás que nunca vi, sobre a coruja que piava como gente chamando por almas. Mas, acima de tudo, ele alertava sobre os perigos que não pertenciam nem ao reino dos animais, nem aos dos homens. Ele chamava de os famintos. Nunca entendi o que ele queria dizer, mas agora, encarando o Kibungo, aquelas palavras faziam sentido de uma forma que eu nunca quis compreender. O facão estava em minha mão, mas parecia inútil diante do tamanho dele, daquela presença que parecia maior que a própria escuridão. Meus dedos escorregavam no cabo da madeira, úmidos do suor frio que escorria pelos meus braços, e mesmo assim segurei firme. Não tinha outra escolha. O Kibungo se aproximava com uma calma insuportável. Seus pés descalços esmagavam as folhas secas, e a cada passo eu sentia o chão vibrar como se a própria terra rejeitasse a sua existência. Não era um movimento qualquer. Era como se ele estivesse esperando que eu cedesse, que eu cometesse o erro fatal de me virar ou hesitar. O cheiro ficou mais forte, uma podridão quase palpável, como se a mata ao redor começasse a apodrecer junto com ele. Eu não sabia se era o buraco em suas costas que exalava aquilo ou se o próprio ar ao seu redor estava sendo consumido. Tudo parecia mais pesado. A escuridão, o silêncio e até mesmo o tempo. Minha mente vagava entre fugir e lutar. Uma parte de mim queria correr. Queria se perder entre as árvores e torcer para que ele não me seguisse. Mas a outra parte, mais profunda, sabia que correr seria o mesmo que me jogar direto no buraco faminto dele. E então, ele parou. A poucos metros de mim, ele inclinou a cabeça para o lado, como um cão curioso. A lua refletiu em seus olhos por um momento, e eu vi algo que fez o meu sangue gelar. Não havia emoção ali, nem raiva, nem ódio, nem mesmo prazer. Era como encarar um predador puro, uma coisa que existia apenas para devorar. Minha respiração ficou mais curta. O facão pesava na minha mão, mas parecia mais um amuleto do que uma arma. Ele inclinou a cabeça para trás, e o som que saiu de sua boca foi algo entre um grito e um rugido. Um som tão primal que fez o meu corpo inteiro vibrar. Não era para me assustar. Era um aviso. O buraco em suas costas se abriu ainda mais e pela primeira vez eu vi o fundo dele. Era um vazio que parecia não ter fim. Uma escuridão que pulsava como carne viva. Como se algo dentro dele estivesse esperando, faminto. O som que vinha dali era pior do que qualquer cheiro. Um ruído úmido e repetitivo como algo sendo triturado.
E foi nesse momento que a voz do meu avô voltou à minha mente. Ele pode ser grande, mas não é invencível. Os famintos são só fome e nada mais. E fome não pensa. Essa lembrança me deu um fio de esperança. Se o Kibongo era tudo aquilo que diziam, então ele também era vulnerável, como meu avô sempre mencionava. Ele não era esperto. Ele agia por instinto. E talvez, só talvez eu pudesse usar isso contra ele. Ainda assim as pernas tremiam tanto que parecia impossível dar o próximo passo. Mas não era ele que iria me dar a escolha. Ele avançou rápido dessa vez, o suficiente para fechar parte da distância entre nós. Meu corpo agiu antes da mente. Dei um passo para trás, depois outro, até sentir a terra solta da trilha deslizar sob os meus pés. Se eu tropeçasse, seria o fim. Mas, por alguma razão que eu não entendi na hora, o Kibongo parou novamente. Ele me observou, os movimentos lentos, estudando como um gato faz com um rato. E foi aí que me dei conta. Ele não sabia o que eu faria a seguir. Ele podia me assustar, mas era incapaz de prever. Com o coração batendo tão alto que parecia ecoar na mata, levantei o facão, tentando parecer mais corajoso do que me sentia. A lâmina brilhou na luz da lua por um instante, e o Kibongo se mexeu. Hesitante, não esperava por isso. Talvez fosse algo que ninguém nunca tivesse feito. Quer me engolir? Então vem! Eu disse, sem reconhecer a força que saía da minha própria voz. Ele rosnou, inclinando a cabeça para trás novamente, o buraco pulsando como uma coisa viva. Mas eu estava pronto. Ele avançou de novo, dessa vez sem hesitação. O facão parecia inútil contra a massa imensa dele, mas era tudo o que eu tinha. Então me lembrei das palavras do meu avô. Os famintos são só fome e nada mais. Era isso. Ele não pensava, não planejava. Ele seguia o cheiro do medo, o rastro da presa. Dei um passo pro lado e ele parou por um instante confuso. Não esperava que eu me mexesse de maneira imprevisível. Dei outro passo e ele me seguiu, mas sem a mesma ferocidade. Ele era grande, mais lento. Cada movimento pesado como se carregasse o peso da própria fome insaciável. A adrenalina me deu um lampejo de clareza. Se ele era guiado pela fome, talvez eu pudesse enganá-lo. Olhei ao redor, procurando algo que eu pudesse usar. A mata estava densa, com galhos baixos e folhas secas espalhadas por todo o chão. Meus olhos pousaram em um tronco oco caído, quase coberto por musgo. Era arriscado, mas não tinha escolha. Com um grito que misturava coragem e desespero, corri em direção ao tronco, passando perto o suficiente dele para deixar um rastro claro. O Kibongo reagiu. Atrás de mim, o som do buraco pulsando como uma boca faminta que nunca se fechava. Corri como nunca, o coração disparado, os pulmões queimando. Me joguei para o lado assim que alcancei o tronco, rolando na terra úmida, enquanto ele investia em linha reta. O som do impacto foi ensurdecedor quando o corpo dele atingiu o tronco, partindo-o ao meio com a força do impacto. Levantei rápido, ofegante, e vi a criatura se debater por um instante, atordoada. Mas não era o suficiente. Ele ainda estava de pé, mais furioso do que nunca. Eu precisava de algo mais. Algo que não fosse apenas força ou coragem, porque sabia que ambos me abandonariam em algum momento. Foi quando vi hesitar novamente, virando a cabeça de lado, como se sentisse algo além de mim. E então, a memória voltou de novo, com força. A trilha.
Meu avô sempre dizia para nunca me afastar dela, porque a mata fechada guardava mais do que olhos que podiam ver. Mas havia um motivo maior: armadilhas. Ele e os outros moradores antigos montavam armadilhas para caçar javalis que devastavam as plantações. E se eu conseguisse levá-lo até uma delas? Não havia tempo para pensar. Corri de novo, dessa vez em direção à parte mais densa da mata, rezando para lembrar onde estava o território que meu avô mencionava. O Kibongo me seguiu, rugindo e esmagando tudo pelo caminho, cada passo mais descontrolado que o anterior. Então eu vi uma armadilha. 2 troncos enormes posicionados de forma rudimentar, amarrados por cordas e presos a um mecanismo que só se ativava ao toque. Era velha, mas parecia funcional. Com o corpo gritando de cansaço, parei de repente, me virando para encará-lo. Ele também parou surpreso, o buraco nas costas abrindo e fechando com uma fome quase palpável. "Vamos lá! Vem!" Gritei, levantando o facão. Ele avançou, e no último segundo pulei pro lado. Meu pé tocou a corda da armadilha e os troncos desceram com força. O som foi brutal, um estalo seco, seguido por um rugido ensurdecedor. Quando me virei, vi o Kibongo preso entre os troncos. Ele se debatia, os olhos arregalados, mas o buraco em suas costas já não pulsava com a mesma força. Sua fome parecia apagar junto com ele. A queda foi lenta, quase teatral. O rugido diminuiu até virar um som fraco como um suspiro, antes de ele desabar no chão. Por um momento fiquei ali parado, ofegante, olhando para o corpo imóvel. Mas não me aproximei. Meu avô sempre dizia que o Kibongo era traiçoeiro. Até o último instante. Respirei fundo e me virei, caminhando de volta para a trilha. As pernas tremiam, o coração ainda disparado, mas eu estava vivo. E pela primeira vez a mata parecia mais silenciosa. Cheguei de volta à trilha, o corpo pesado, como se cada músculo carregasse o peso da noite inteira. O som da mata havia mudado. Não era o silêncio reconfortante que eu buscava, mas uma ausência inquietante, como se até os grilos tivessem parado para observar o que acabara de acontecer. O coração ainda trovejando. Mesmo sabendo que o Kibongo estava morto, eu não consegui me livrar da sensação de que algo ainda me seguia. Talvez fosse a memória do rugido dele ou aquele buraco monstruoso que parecia devorar até a luz da lua. Pensei em meu avô. Será que ele enfrentou aquilo sozinho, no mesmo pedaço de mata, em noites como essa? Será que ele tinha sobrevivido por astúcia ou por sorte? Nunca vou saber ao certo, mas agora eu entendia por que ele insistia tanto nas histórias e nos avisos. Quando alcancei a entrada da mata, o céu começava a clarear. O mundo parecia mais seguro sob a luz do amanhecer, mas algo dentro de mim tinha mudado. Aquele encontro não era algo que você simplesmente deixava para lá. Não era só uma história de avô. Era real. Era fome. Passei a mão na testa suada, o facão ainda firme na outra mão, e fiz um juramento silencioso para mim mesmo. Nunca mais me afastar da trilha. Nunca mais ignorar os sinais. O Kibongo pode ter morrido ali, mas eu sabia que a fome dele, a lenda dele, continuava viva em algum lugar, esperando outra alma desavisada. Dei meu último passo para fora da mata, mas deixei algo para trás. Talvez fosse o medo, talvez a parte de mim que ainda duvidava dessa história. O que quer que fosse ficou lá, preso entre os troncos, junto com aquele monstro.
E enquanto eu caminhava para casa, o eco dos rugidos dele pareciam se perder ao longe. Mas uma coisa eu sabia. O Kibongo não era apenas uma história. Ele era o aviso. E eu nunca mais me esqueceria disso.